E é finalmente chegado o dia do novo evento do Overwatch. Depois de tanta hype, depois de tantas discussões e depois de tanta sede por vazamentos e novidades, chegamos finalmente na quinta-feira, dia 8 de fevereiro, o dia que começa o tão esperado Overwatch Ano do Cachorro. Olá, meu povo, quem fala com vocês é o Lion da Central e hoje agora a gente confere uma recapitulação de tudo que vai ter nesse novo evento. Esse vídeo está servindo como um lembrete para deixar você bem ciente de que o novo evento começa hoje e do que você pode esperar que vai ter nesse novo evento. Vale lembrar também que quando o evento se iniciar, nós da Central faremos uma live stream completa mostrando em primeira mão para vocês, ao vivo, o que teremos de novidades no Overwatch, seja as novas skins, seja o novo mapa do Captura a Bandeira, seja os novos conteúdos. Então, se você quiser conferir tudo em primeira mão, é só ficar de olho aqui na Central que a gente vai mostrar para vocês ao vivo. Não vai estar um para ver a live? Não tem problema. Os vídeos da Central vão continuar sendo postados e você vai poder conferir tudo rapidinho aqui no canal quando for lançado. Beleza? Lembrando que a atualização vai provavelmente entrar no ar agora de tarde, a partir do meio-dia. Portanto, fica de olho na Central, que a qualquer momento a gente pode aparecer. Beleza? Enfim, meu povo, vamos fazer uma recapitulação breve de tudo que a gente vai ter nesse novo evento do Overwatch Ano do Cachorro. Se você não está ciente ou se você é novo no Overwatch, vale lembrar que no ano passado, em 2017, tivemos, nessa mesma época do ano, o evento Overwatch Ano do Galo. Esse que é um evento focado em comemorar o Ano Novo Chinês, que, como vocês sabem, é tematizado a cada ano com um animal diferente. Tivemos o Ano do Galo no Overwatch ano passado, e agora a Blizzard vai estar repetindo essa dose, trazendo o Overwatch Ano do Cachorro. Se você estava afim de pegar uma daquelas skins do ano passado, relaxa. Elas vão voltar, que nem ocorreu nos eventos mais recentes do Overwatch, como o Summer Games e o Overwatch Terror de Halloween, e agora também teremos a volta das skins do Overwatch Ano do Galo. Lembrando que todas essas skins vão estar com o preço padrão das skins convencionais. Então, se você queria aquela skin da diva que custava 3 mil pontos, relaxa, agora ela vai estar somente por 1000 pontos. Então, uma ótima oportunidade de você garantir aquela skin que você estava apaixonado ou ficar de olho nas novas skins que vão estar aparecendo. Bem, tirando essas skins antigas, temos novidades também de novas skins. Foi ontem mesmo que o diretor do Overwatch, o Jeff Kaplan, publicou um developer update falando sobre essa nova atualização, sobre esse novo evento. No vídeo, o Jeff já deixa bem claro uma coisa: teremos uma nova skin para o Widowmaker. Essa é a primeira coisa que aparece no vídeo, e você já pode perceber que é uma skin fantástica. Ela lembra um pouco aquela skin que aparece no spray da Widowmaker que tivemos no ano passado, e ele também já confirmou que teremos skins para outros dois heróis. Bem, essa skin da Widowmaker tá simplesmente linda, ela não para de ganhar skin legal, então se você é main Widow, é a hora de aproveitar e correr atrás dessa skin. Não curte Widow? Não tem problema. No vídeo, Jeff também comentou que teremos skins lendárias para outros dois heróis. Além da skin lendária da Widow, teremos também uma skin lendária para a Mercy e uma skin lendária para o Gint. Ele ainda não deu uma amostra do visual, mas sabemos que esses três heróis já têm skins garantidas. Ele comentou que no total teremos 6 skins lendárias nesse evento. Ou seja, teremos ainda 3 outros heróis que estarão recebendo skins lendárias, só que ainda não foram confirmados. Tá todo mundo debatendo entre Moira, entre Hanzo, enfim. Temos outros 3 heróis e a gente já vai descobrir quais são eles. Independente desses heróis, teremos, é claro, outras skins variadas para outros heróis. Então, se prepara que teremos diversas skins chegando nesse evento. Fora isso, o Jeff também confirmou que teremos uma nova intro de destaque, uma highlight intro chegando para alguns heróis, e também teremos aí talvez novos sprays e novos ícones. Beleza? Mas não é só de colecionáveis e cosméticos que esse evento está trazendo de novidades. Para quem já conhece o Overwatch há muito tempo, sabe que foi justamente no Overwatch Ano do Galo do ano passado que tivemos o lançamento do Capture a Bandeira, um novo modo de jogo que tinha acabado de chegar no Overwatch e já estava conquistando vários fãs. Após o lançamento desse evento, a equipe da Blizzard acabou gostando desse modo de jogo e hoje em dia ele já está disponível no arcade e em salas privadas. Então, não é nenhuma novidade, a gente sempre tem o Capture a Bandeira disponível a qualquer momento no Overwatch.
Portanto, as pessoas ficaram se questionando. E agora, o que a gente vai ter de novidade? Será um novo modo de jogo? Será alguma mudança no Capture a Bandeira? E isso o Jeff também comentou. No vídeo do Developer Update, ele já confirmou que teremos a volta do Capture a Bandeira, mas vai ser uma volta um pouco diferente. Primeiramente, a Blizzard já confirmou que vai ter um novo mapa na Tailândia. Esse novo mapa é exclusivo do Capture a Bandeira e ele foi desenvolvido especialmente para esse modo de jogo. Então, se vocês estavam pensando em um modo de jogo mais balanceado e mais bem feito, relaxa, esse mapa é perfeito para ele. Fora isso, Jeff também comentou que o Capture a Bandeira vai ter diversas mudanças. Entre elas, teremos mudanças com habilidades. Primeiramente, se você está capturando a bandeira, você não vai precisar mais ficar parado alguns segundos sem levar dano. Agora, só de tocar a bandeira, você já captura ela. O problema é que tem uma pegadinha aí. Heróis com habilidades de mobilidade, como por exemplo a Tracer que tem o Blink dela, ou talvez o Pulo do Winston, serão habilidades que irão automaticamente dropar a bandeira. Então se você pegou a bandeira, você provavelmente vai ter que voltar para a base a pé, e é claro, contando com o apoio da sua equipe. Porque de acordo com as últimas modificações da equipe do Overwatch, pegar a bandeira e utilizar uma habilidade de movimento rápido, provavelmente vai deixar a sua bandeira caindo no chão. Isso vai alterar drasticamente o estilo de captura a bandeira e, de acordo com Jeff, foram mudanças para evitar empates. De acordo com Jeff, muitas partidas do captura a bandeira acabavam em empates e deixavam os players insatisfeitos. Por isso, teremos também outras mudanças no sistema de pontuação. Agora o jogo não haverá mais empates. Quando acabar a partida, se as duas equipes tiverem a mesma pontuação, ao invés de acabar um empate, a partida entrará em um modo tudo ou nada. As bandeiras serão realocadas para mais perto do centro do mapa, facilitando que as equipes capturem as mesmas e deixando o jogo mais acirrado. Vence a equipe que conseguir fazer um ponto antes da outra. Ou seja, temos com certeza um Capture a Bandeira que vai estar mais frenético, mais divertido e mais competitivo. Ah, e falando em competitivo, fica de olho. Lembra que no Summer Games desse ano tivemos o campeonato de Lucio Ball, que foi um Lucio Ball competitivo que dava pontos e elos e outros benefícios aleatórios? Bem, de acordo com o Jeff, teremos também um modo competitivo de capture a bandeira. É mole? Se você gosta desse modo de jogo, fica de olho, que o Jeff já confirmou. Haverá uma partida ranqueada, assim como houve com o Lucio Ball, que irá dar sprays exclusivos, ícones de jogador e diversos outros itens para quem está participando. Portanto, é a sua oportunidade de ganhar alguns pontos aí, só jogando no competitivo do capture a bandeira. Beleza? Fora todas essas novidades, a gente também talvez pode esperar aí por talvez um novo curta de animação, ou uma nova comic, ou algo do tipo. No ano passado, no Ano do Galo, tivemos uma nova comic baseada em Winston, que foi A Jornada de Winston ao Oeste. Ela foi um reconto de uma história clássica e tradicional da China, e foi com certeza um belo tempero a mais naquele evento que está celebrando a China em todo. E esse ano eu acho que não vai ser diferente. A gente provavelmente vai ter uma nova comic, uma nova HQ, ou talvez teremos também um novo curta de animação. Algumas pessoas já estão comentando sobre talvez termos indícios do novo herói do Overwatch chegando nesse evento, portanto, fique de olho que talvez a gente pode ter aí algumas novidades incríveis, como quem sabe um curta animado chegando para adicionar ainda mais a esse evento do Overwatch. Ah, e só para dar uma dica para vocês. Galera, as caixas do arcade foram resetadas recentemente. Portanto, se você tá afim de conseguir algumas caixas do evento do Overwatch Ano do Cachorro, fica aí a dica. Não pegue suas caixas do arcade ainda. Espera o evento entrar live no servidor e aí, quando o evento estiver rolando, aí sim você vai pro arcade e vai atrás dessas caixas. Porque aí, ao invés de ganhar caixas aleatórias e convencionais, você vai estar ganhando caixas do evento que podem te dar algumas skins maravilhindas. Ah, aliás, se você estava afim de comprar alguma skin do Blizzard World, guarda essa grana e espera um pouquinho que já já a gente vai ter o lançamento desse evento do Overwatch e eu tenho certeza que você provavelmente vai ficar interessado em alguma das novas skins. Portanto, se você está juntando aí para o Blizzard World, deixe esse dinheiro guardadinho, porque afinal, essas skins do Blizzard World são baratas e vão ficar aí para sempre. Essas skins do evento vão ficar somente por algumas semanas. Então, vale mais a pena juntar para essas skins do Overwatch Ano do Cachorro. Beleza?
Falando em duração de semanas, vale lembrar um aviso. De acordo com Jeff, esse evento será um pouco diferente. Diferente dos outros eventos que sempre duram em uma média de 3 semanas no Overwatch, o Overwatch Ano do Cachorro 2018 irá durar 4 semanas. Essa mudança na duração do evento se dá porque muitas pessoas costumam viajar nessa época de Ano Novo Chinês e acabam não aproveitando o máximo do Overwatch. E foi a pedido desses fãs que a equipe do Overwatch decidiu adicionar uma semana a mais para esse evento. Portanto, se você está preocupado se vai conseguir todos os itens ou não, relaxe que você vai ter uma respirada aí a mais com 4 semanas de evento Overwatch Ano do Cão chegando para te ajudar. Beleza? Enfim, meu povo, basicamente são essas as novidades que você pode estar esperando desse novo evento do Overwatch. Lembrando que a Central vai fazer uma live completa para manter vocês informados em primeira mão. Portanto, se você não conseguir testar o novo evento em primeira mão quando ele for lançado, vem para a Central que a gente vai estar aqui fazendo a cobertura completa. Lembrando que essa atualização está para entrar a partir do meio-dia até umas 6 da tarde. Ficaremos de olho e iremos fazer a transmissão ao vivo. Beleza? Enfim, meu povo, qual foi o conteúdo que vocês mais gostaram dessa atualização? Vocês estão ansiosos para as novas skins? Estão ansiosos para o novo modo competitivo de captura e bandeira? Deixe a sua opinião nos comentários, que quero saber o que você está pensando desse novo evento. Beleza? Enfim, meu povo, obrigado por ficarem por essa recapitulação e a gente espera te ver no novo evento do Overwatch Ano do Cão. Para mais notícias do Overwatch, é só ficar de olho aqui na Central. E a gente se vê mais tarde no Overwatch Ano do Cão. Galera, quem falou com vocês foi o Lion. Uma boa sorte nos campos de batalha e até mais.